De uma jornalista marcial num programa de hoje aqui na biblioteca, na minha biblioteca, que tem muito livro, muito livro. E hoje eu vou indicar um livro para vocês, tá? Toda vez que eu fizer o um programa aqui na biblioteca, eu vou indicar um livro para vocês. Hoje eu vou indicar esse livro aqui, ó. Nós falamos sobre super-heróis, né? No outro vídeo eu falei sobre o Batman, tá? Então, olha aqui, gente, esse livro é bem legal, tá? É o guia dos curiosinhos super-heróis do Marcelo Duarte. É bem legal esse livro, tá? É um livro bem interessante, assim, é um livro fininho, curtinho, e ele é bem rápido para ler. E tem os desenhos tá? Olha que legal! Tem os desenhos e fala umas curiosidades, né? Dos do super-heróis. Fala de todos os super-heróis. Fala das mulheres também, das heroínas das mulheres nas histórias né de super heróis então fala do super herói fala do faz um raio um, chi, um raio x do super do, do super homem aí tem aqui as famílias ah eu não falei para vocês olha eu abri sem querer nessa página né Batman e Robin então eu falei né eu, eu suspeito que eles tinham um caso tá Batman e Robin mas é aqui tá falando aqui Batman e Robin são órfãos então, aqui vai falando um pouco, sabe? da Algumas curiosidades, né? Da... Dos super-heróis. Bem legal esse livro, tá? Bem legal, eu indico. É um livrinho que eu tenho há muito tempo, olha. Olha aqui, tem os desenhos, olha aqui o Batman e o Robin. <laughs> muito engraçado. Bom, gente, é... uma coisa legal que eu achei nesse, nesse livro é que tem mulheres, né? Falar das mulheres, super-heróis, né? As mulheres, vilãs, super-heróis. Acho que é legal, né? Legal falar um pouco das mulheres. Tem que falar das mulheres, né? Bom, gente, eu tô contando aqui das histórias, dos bastidores, né? Da minha leitura, como foi a minha vivência no Aikido, nos dojos de Aikido e nos dojos de artes marciais. Eu posso dizer que eu estou tranquila, eu estou muito bem longe dos dojos de artes marciais, tá? Estou muito bem. É claro que a falta do Aikido, o Aikido, ele, ele me ajuda, tá? A manter o peso, o equilíbrio, tá? Eu fico em, em movimento, né? O Aikido, é claro que tem os prejuízos, né? E eu tô vendo os prejuízos, tá? Eu como mais, tô comendo mais doce, né? O Aikido, ele me controla a ansiedade, tá? Eu sinto falta do Aikido, tá? Do Aikido, eu sinto bastante falta do Aikido. Eu não sinto falta do pessoal do Aikido, tá? Do pessoal do Aikido é um alívio. Não ver cara de sensei de Aikido e não ver sem, pessoal do Aikido é um alívio. Sem, sem dúvida nenhuma, é um alívio, sabe? Assim. É é um alívio tá realmente porque não é um ambiente assim que eu me identifique né Que eu não me identifico com os marciais tá eu gosto de arte marcial mas isso mas não tem nada a ver de eu me identificar com os marciais eu vejo as postagens né que as mulheres marciais colocam e os homens, é, não tem nada a ver, né? Não tem muito a ver comigo, entendeu? Eu gosto de arte marcial, eu sinto falta, faz falta, assim, porque controla a minha ansiedade, né? E o Aikido, ele sempre teve um papel muito importante, tá? Na minha vida, eu sempre gostei muito do Aikido, muito mesmo. Eu sempre fui apaixonada no Aikido. E até viciei, tá? Mas, assim, o pessoal do Aikido é um alívio, tá? Não ter contato com eles, porque eles não tem nada a ver comigo, né? Não tem, eu nem tenho relacionamento com o pessoal do Aikido. Eu tenho amizade com algumas pessoas das artes marciais, mas não é do Aikido, tá? São de outras artes marciais, porque realmente o Aikido eu gosto muito da arte, por isso que eu aguento os Aikidokas, tá? Mas assim para eu me relacionar com eles não dá, tá? Só é só relacionamento ali no dojo mesmo. Mas eu não desisti do Aikido. Eu não desisti do Aikido não. Eu gosto muito da arte, sinto falta da arte. É, não fazer a arte tá me ajudando, tá me atrapalhando, eu tô ganhando peso, tô comendo mais, tô mais ansiosa, né? O Aikido, ele me ajuda, né, a me equilibrar. E eu gosto muito, realmente, eu gosto muito da arte. O Aikido é uma arte que ou você gosta ou não gosta, tá? Não tem meio termo. Quando você gosta do Aikido, você gosta muito mesmo, demais, tá? E, assim, eu realmente... Tenho uma paixão pelo Aikido. Eu sempre gostei muito do Aikido. Por isso que eu aguentei os Aikidokas e o sensei de Aikido. Mas é muito difícil você lidar com isso, né? É difícil você gostar de uma arte, mas você não se dá bem com as pessoas da arte, tá? É muito difícil. E ainda mais eu tenho um relacionamento ruim com o sensei de Aikido. Sempre foi ruim. Começou começou com o sensei é o grosso que vocês viram, né? Sem educação. ele é, Ele é grosso. Olha, eu fiz a minha parte, tá? Me desculpei com ele e, e não foi e ele que fez a coisa errada, tá? Mas assim, eu nunca quis nada de mal para ele, tá? Porque eu não sou só sociopata igual ele. <laughs> Ofereci amizade, acho que ele não gostou muito. <laughs> Agora ele é Batman. Agora o Sensei Higgs é o grosso virou Batman. <laughs> é muito engraçado, gente. O, o pessoal das artes marciais, eles são muito engraçados, sabem? Realmente, assim. é... É um é uma pessoa assim, muito, assim, excêntrico, sabe? É muito engraçado. Eu eu, eu fiquei no segundo, eu contei para vocês, né? Dos tipos, né? Das pessoas que eu fui encontrando, né? Nas, a primeira começou com o Sensei Grosso, que agora é o Batman, tá? Depois dos 40 anos, ele resolveu ser o Batman, tá bom? Sem educação, não agradece, sim aquela pessoa super fina. É aquela... É aquela lixa de madeira, sabe? Grossa. Ele é bem grosso mesmo, né? Então, eu ofereci amizade pra ele, né? Porque assim, eu quero ficar bem, né? Eu não quero. E outra, você já pensou? Eu fico pensando. Ele é... Eu acho que ele é canceriano, tá? Pra ser chato assim, deve ser canceriano. Ele deve estar tá com raiva de mim. Com certeza, ele tá com raiva. E assim, vocês já imaginaram se esse Sensei Grosso me joga um olho gordo? Assim, que já não me jogou, né? É um perigo, né? Canceriano, canceriano. Eu acho que ele é canceriano. Tem tudo pra ser canceriano, né? Aquela frescura dele, né? Mimado, folgado. Tem tudo pra ser canceriano, grudento, né? Se Henrique São Grosso, eu tenho até receio. Se ele me ver na rua, ele me, ele me atropela, tá? Porque ele tem um ódio, deve ter um, deve ter um ódio, assim. É. Eu fiz a minha parte, gente. Porque assim, eu não quero o mal dele, tá? Ele me rendeu esse personagem, que eu gosto muito, entendeu? Ele me ajudou a ficar no Aikido, porque eu xinguei bastante ele, entendeu? Ele me rendeu vários vídeos, então, assim, eu né, não quero brigar com ele, né? Ficar de mal com ele. Então oferecendo amizade, mas ele nem agradeceu, tá? Vocês verem como é que ele é um osso duro de roer. ele é carne de pescoço. Então, é um ó. então, esse é o tipo de marcial que a gente encontra, tá? Isso porque ele fez Aikido. Imagina se ele não tivesse feito, Aikido, né? Como é que ele ia ser? Não é um osso duro de roer. é um cara ruim. Agora ele tá de Batman, então vocês imaginam como é que deve estar, tá, né? né? A metidez dele, né? Mas eu fiz a minha parte, né? Fiz a minha parte. Ele tem a porta aberta para falar comigo se ele quiser, tá? Mas ele realmente tem medo, tem raiva e tal. Então, paciência. Paciência, né? Eu fiz a minha parte. Mas, gente, assim, desde o do, dojo da, da, da Macoto, né? Primeiro dojo de Aikido em que eu estive, eu fui vendo figuras, assim, muito excêntricas, tá? No dojo da Makoto de Aikido que eu comecei lá, com o C.C. Hicks, o grosso, que é bem grosso. Doce. Ele é grosso, bem grosso. Então... Eu imagino como é que ele deve tratar a mulher, né? Nossa Senhora, deve ser uma coisa. Eu vi mais ou menos o nível das mulheres com quem ele se relaciona, Tá igual a ele, é bem que são grossas iguais a ele também. Então, eu comecei num dojo que tinha uns homens estranhos, tá? O dojo da Makoto é um dojo assim, rústico, com pessoas rústicas, entendeu? <laughs> Começa com shiran Larry. shiran Larry é rústico, inclusive. Quando eu conversei com ele, ele disse que ele também já foi jovem, ou seja, também já aprontou bastante, né? Que agora ele estava casado. Não, vocês podem ver, foi surreal o diálogo meu com o com, CC com, se se Larry. Foi surreal, tá? Realmente, hoje pensando, então assim, comecei num dojo rústico, já que tô bem rústico, né? Não sei Larry, que teve um tete-a-tete um com -tete consigo, né? Pra vocês verem que se ele me diz com quem tu andas, que eu te direi quem tu és, tá, gente? É, isso é verdade. Então, se a Larry andou consigo, imagina boa coisa, não deve ser, né? E aí eu comecei nesse dojo, eu cheguei lá, aqueles homens grandes, né? Tudo musculosos, uns homens esquisitos, hostis. Eu tava lá, eles nem me cumprimentavam, entendeu? É um pessoal muito educado, muito educado mesmo. Eu indico, eu indico, tá? Se, darem uma, se é que o dojo dele ainda existe, né? Me falaram que ele parou de dar aula, mas eu não, não acredito nisso, tá? Eu realmente não acredito que ele tenha parado de dar aula. Porque ele sempre se, se fez em cima do Iquidu, né? O ego dele era uma coisa, né? Então, assim, eu duvido que ele tenha parado de dar de dar aula, tá? De Aikido, o sensei Henrique Grosso. Duvido. Falaram isso pra eu parar, né? De, de falar as coisas que ele fez, só isso. Né? Mas ele é, fica, pode ficar tranquilo, não vou mexer com ele mais, não. <laughs> Bom, aí... Eu comecei nesse dojo, depois eu fui. E aí eles fizeram aquele pampeiro. O Sensei Rixo Sal Grosso deu em cima de mim, fez aquela baixaria toda, né? Porque ele foi sempre um cara sacana com as mulheres, então ele achou que eu fosse cair na dele. Aí eu dei um fora, aí ele me tirou do dojo, e virou aquela, aquele amaneado de gente, de coisas, né? Mas eram uns homens bem sem educação, né? No, no, sim, no dojo do Sensei Rixo Grosso, inclusive ele, que é grosso. <laughs> Eram pessoas bem, eram homens bem sem educação. A moça que tava lá também era, tudo assim, né? Um pessoa bem hostil, bem hostil, tá? Depois que o Sensei Rico Grosso me tirou, né? Porque ele levou um fora, aí <laughs> eu fui pro outro dojo, só que eu fiz a besteira de pegar a indicação do outro dojo com o cara da Makoto. Né? que era aquele cara, né, que se dizia meu amigo, que agora, né, que nunca me ajudou também em nada, ele nunca me ajudou em nada, nunca foi meu amigo, tá, aquele cara lá. Aí ele pegou me indicou o dojo em que ele ficou muito tempo. Gente, assim, é óbvio que eu cometi um erro, né, como é que eu vou, eu, se eu tava no dojo da Makoto e esse cara tá no dojo da Makoto, ele é machista, né, o homem que tá na, no dojo da Makoto e mulher que tá no dojo da Makoto, eles são machistas. Sem dúvida nenhuma. Porque é um dojo muito machista, né? É uma escola muito machista, né? A escola do Shiham Larry, bem machista, tá? Então, quem tá num dojo assim, da Makoto, é machista, com certeza. Entendeu? Não tem nem o que falar, né? É machista, porque a estrutura é toda machista. Shiham Larry tem uma mente machista, né? Conviveu com um cílio, o Sigil o é ultra machista. É, né? já foi acusado de um monte de coisa, de assédio, de violência doméstica. Então, então assim, é... é... Dependendo do dojo que a pessoa está, você consegue saber se ela é machista ou não, tá? Então, quem tá no dojo da Makoto, com certeza é machista. Não tem dúvida, não tem nem o que falar, né? E aí eu peguei e eu fiz a besteira, né? Eu fiz a besteira. Eu pedi para ele uma dica de um dojo show. É óbvio que se ele é machista, ele vai me indicar um dojo machista. Ele esteve todos os dojos em que ele esteve, esse cara aí da Makoto, são machistas todos, todos, né? Todos os que ele teve eram, são machistas. E ele, se ele não consegue perceber isso, é com certeza, é porque o machismo dele é muito elevado. Então ele não consegue ver isso, tá? E ele é machista. Não tenho dúvida disso. Ele é machista, né? Machista. E ele também. É, o problema dele é que ele não reconhece isso, né? Ele tem um discurso contra o machismo, mas ele é machista, tá? Ah, inclusive, o jeito com, com que ele trata a namorada dele. Tá? É um mais machista, mais machista que isso é impossível, né? Mais machista que isso é impossível. Ah, me admira que ele não consiga, não consiga perceber isso, tá? Mas o marcial, ele é assim, né? Os homens marciais eles, eles são assim, o machismo deles é, é um machismo tão elevado que eles não conseguem perceber o quanto eles são machistas, tá? Eles não conseguem, porque é muito elevado o machismo deles. Então eles falam que eles não são, mas eles são. Aí eu peguei e fui para esse outro do jogo. Cometi uma besteira, óbvio. Se um cara da Makoto, né, uma escola com, com a qual eu tive problema, tá me indicando uma escola, ó, óbvio que não vai dar certo, eu indo para essa escola, né? Mas quando, mas você às vezes não percebe, você demora um pouco para entender, né? Determinadas coisas. Eu nunca deveria ter pedido indicação para ele, tá? Mas eu não sabia nada de Aikido, eu tava no começo do Aikido, eu tava chateada, queria ir, continuar no Aikido, então eu fui para a escola que ele me indicou, que foi do Japa. <laughs> O sensor machista são Eu não sei qual que foi pior, tá? Eu não sei se foi o do dojo da Makoto ou esse segundo dojo que eu fiquei quatro anos, tá? Porque realmente ali o machismo também era um exagero, um exagero. Os homens horríveis, né? No segundo dojo que eu fui, eram os homens muito ruins, tá? Ah, com o tempo eu fui tentando, fui aprendendo a levá-los. Eles foram melhorando um pouco, ou disfarçando um pouco mais. Mas, nossa, o segundo dojo que eu fiquei quatro anos, que é o dojo do Sensei Boto... <laughs> Sensei Boto Conquistador, né? Aquele que tentou me sacanear. E o dojo do Sensei. O Japa, o Sensor. Era um dojo muito machista. Muito machista. E tanto que o Sensei Japa, o Sensor. Ele é casado com a ex-aluna, tá? E casou com ela quando ela era aluna dele. Então é obviamente que não precisa nem dizer mais nada, né? E as atitudes dele dizem por ele mesmo, tá? É um dojo muito machista, o dojo do Japa. Japa, o censor o machista, muito machista mesmo, nossa, eu vi verdadeiras aberrações da natureza ali, tá? As colocações que ele faz do Hakama, do Aikido, é, são absurdas, ele não sabe nada de Aikido, né? O censor o censor machista, ele entende só de técnica, ele não sabe nada de Aikido, nada. E a leitura dele é muito machista, ele, ele chega a falar que as mulheres usam o Hakama para se preservarem, um absurdo isso, né? Isso é um absurdo, isso é uma afronta, é uma ofensa ao Hakamai e às mulheres. E ele fala isso, estando no sétimo dan. Então, assim, eu, como estudava sempre, estudei o Aikido. É, meu estômago embrulhava, tá? Quando ele falava as coisas, realmente era muito difícil. Assim, era muito claro para mim que ele não tem conhecimento nenhum de Aikido, nenhum, né? Da filosofia nada. Ele nunca leu livro nenhum de Aikido. E se leu, ele não entendeu, tá? Era muito claro para mim isso. Como eu estudo Aikido, eu consigo perceber quando o sensei né, tem conhecimento no Aikido e quando não tem, tá? Então, eu percebi, é muito claro, que o sensei já possui sua machista -san, apesar de estar no sétimo dan, que não significa nada, <laughs> tá? Porque a puxação de saca, esse negócio de dan, ele, ele não... Eu percebia que ele não sabia nada de Aikido, ele só sabia a técnica, não sabia nada, né? De conceitos de Aikido. Ele falava coisas absurdas, absurdas, tá? Então, aí eu tive, foi um estresse, passei um estresse lá no dojo dele, mas que com o tempo eu fui criando estratégias e foi ficando, o pessoal foi melhorando, né? O pessoal tinha medo do meu canal, sempre tiveram, então eles davam uma maneirada na minha frente, pelo menos, falavam por trás, né? Porque o homem marcial, esses homens machistas, eles se juntam e ficam falando por trás de você, tá? Eles falavam por trás, né? Na minha frente eles não falavam, tá? Então, eu fui levando, né? Fui criando alguns relacionamentos lá, mas era, assim, o segundo dojo foi o dojo que eu classifico como dojo dos falsos, tá? Porque era um dojo que todo mundo era falso e traíra, tá? Era uma trairagem ali, um traia a mulher, traia a esposa, traia os amigos, traia o sensei, e inclusive eles me traíram, <laughs> fizeram motim, teve um motim. Mas assim, desde o meu início no Aikido, eu tô tendo problemas com motins, <laughs> motins de homens marciais, tá? Eles se juntam para me tirar, tá? Ah, começou lá no dojo do C.C. Henrique Sal Grosso, né? Que o Cêsse Henrique Sal Grosso ficou com raiva, porque eu, de, ele, eu dei um fora nele, né? Ele deu em cima de mim, eu dei um fora nele. Aí ele juntou todo o grupo, assim, depois que terminou a aula, foi embora, e fez tudo nas minhas costas, né? Cêsse Henrique Sal Grosso, pra vocês verem como ele é ético e moral, realmente. Ele pode ser o Batman. Ele vai dar. Um, eu acho que ele tá mais pra coringa <laughs> do que Batman. Sinceramente, né? Ele vai dar um ótimo Batman. Nossa, ele tem muita ética, muita ética, né? Eu sim posso ser, né? A mulher Batman, porque eu tenho moral e ética, né? Agora ele não pode ser. Ele não pode ser. Ele tem que ser o Coringa. <laughs> então aí ele pegou, juntou. Todas vieram me contar depois, né? Depois que, me, que ele me tirou, vieram me contar. Esse cara aí da Makuto veio me contar que ele, o Sensei Henrique Salgrosso, Grosso, todo mundo foi embora, acabou a aula, foi embora. O C.C. grosso, reuniu todo o grupo para tramar de emitir a do dojo, tá? Combinou com todo mundo, e como é, sempre foi um dojo muito machista, né? O C.C. Rick grosso, claro, da Makoto, não tem o que falar, né? Chilão Leve, Ligada Sigal, é? Levy, Seagull, né? São dojos bem machistas, né? Essas escolas, assim, de Aikido que tem uma relação com Steve Sigal, são bem machistas. São escolas bem machistas e não entendem nada de Aikido, tá? Elas, eles não sabem nada de Aikido. <laughs> eles não sabem nem o que eles estão fazendo. Tá? É, bem, eles são bem materialistas Eles não leem, não estudam Não sabem nada de Aikido tá? A Makoto, o um, pessoal não sabia nada de Aikido né? Hoje eu sabendo que eu sei do Aikido Assim, eu entendo perfeitamente Que eles não sabiam nada tá? Eles não sabem nada de Aikido Não sabem história, origem Porque assim, é uma dissidência né? Na verdade é o que? Eu estive O, o e pegou uma, Se apropriou de umas técnicas de Aikido Deu uma mudada Deu uma simplificada Tá, e pronto então é um aikido reducionista né o deles né totalmente não é aikido né é, é apropriação de técnicas de aikido né e aí então eu fui tendo esses problemas né com motins né então em todos os dojo's em que eu estive teve motim <laughs> motim né de homens querendo me tirar né porque eles têm raiva né eles se incomodam quando uma mulher fala as coisas para eles né verdades fala Fala que eles são machistas, né? Falam que eles não sabem se comportar, fala que eles não sabem o que é Aikido. então eles se incomodam, né? Então eles tiram, eles acham que tirando eles vão resolver. Então, o segundo dojo em que eu estive, que foi que eu fiquei quatro anos, claro, eu fiquei quatro anos porque eu não me envolvia com eles, tá? Eu ia lá só pra treinar, né? Eu fui criando estratégias, né? Porque em nenhum momento eu mudei meu jeito, nem me vendi, nem nada, tá? Não fiz com chavos com eles, nada, tanto é que eles me tiraram, né? As mulheres que ficam nesses dojos, geralmente, esses dojo jeito do dia de Admir, são mulheres submissas, né? Que aceitam, fazem o jogo deles, tá? Todas as mulheres que eu vi em Dojos, elas né? fazem o jogo dos homens, elas não são críticas. Elas não falam para eles que eles são machistas, né? Na verdade, elas acham até que eles não são machistas. Que é o que eu falei, né? A mulher não tem é, crítica, tá? A mulher marcial, eu, eu acho que elas são muito conformadas, tá? Elas não têm raiva do machismo. Tá? eu tinha eu sempre tive eu chegava no dojo via aqueles homens tudo espalhado sentado tudo de qualquer jeito no tatame e eu tinha muita raiva tá? muita raiva mesmo eu tinha vontade de meter a mão na cara deles tá sentado de qualquer jeito Por exemplo, nos dois nos todos os dojo's que eu estive os homens não sabiam se sentar num tatame isso me incomodava muito profundamente sempre me incomodou falavam alto no, no dojo ficava sentado com a perna aberta sabe ficava rindo das pessoas Sempre me incomodou isso, sempre me incomodou bastante isso, e, mas eu parecia ser a única incomodada, tá? Nem o sensei. Os senseis achavam legal isso, né? Essa falta de postura, de ética, porque eles também nunca tiveram, né? Postura e ética. Então sempre me incomodou. Mas as mulheres nunca se mostraram incomodadas, tá? Com isso. Eu sempre, sim, me mostrei. Sempre fui uma, uma mulher incomodada com isso. Tanto que eu criei meu canal, no blog, tá? Para falar, para ter um espaço, para me manifestar. Porque lá eu tenho que seguir as regras deles, não fazer com chavo, tá? Eu não vou me vender. Eu não vou me juntar com eles, tá? É muito clara a minha posição, né? Eu tô contra eles. É, mas, mas eu não vou ficar brigando no dojo, né? O dojo é pra treinar. Né? Mas me, sempre me mostrei, sempre me incomodo bastante. Tanto que eu reclamava, sempre falava muito disso com as mulheres e as mulheres defendiam eles, tá? então é complicado mas nas artes marciais assim a mulher é muito conformada e isso me deixava mais incomodada ainda tá então chegou um momento que eu não conversava mais com elas eu ia lá treinava e embora tá e aí eu sou o tipo de pessoa que eu não posso realmente me relacionar muito com o Marcel vai dar problema tá vai dar treta se eu me relacionar muito com o Marcel me... vai dar treta eu tenho que ter um relacionamento bem bem assim Bem, bem frio, né? Bem iceberg mesmo, porque senão eu, eu entro em treta com o Marcel, tá? Eu entro mesmo. Tanto é que eu tive problemas, né? Quando eu comecei a pegar carona com o CC Boto, que tava armando pra mim, tava se fazendo de meu amigo e tava armando pra mim, né? Junto com os outros. Porque o CC Boto, com certeza, sempre teve raiva de mim. Eu sempre critiquei ele, né? O tipo de homem que ele é. Ele sabe, ele se reconhece, o homem se reconhece. Ele pode fazer de conta que ele não sei, mas ele se reconhece. Eu convivi muito tempo com os homens, eles são bem inteligentes. Eu subestimava. <laughs> eu, eu subestimei os homens, tá? Sempre achei que os homens não eram muito inteligentes. As mulheres são mais inteligentes, sem dúvida. Tem pesquisas, inclusive, que acontecem, que falam isso, tá? Mulher é mais inteligente que o homem, só que o homem é inteligente. Eu sempre subestimei o homem, né? Eu sempre achei que ele não era muito inteligente, <laughs> mas convivendo com eles nos dojos... Eles são bem estratégicos, são bem dissimulados, são hipócritas, são bem falsos, são mentirosos. Eles enganam. Eles estão o tempo todo enganando, né? O tempo todo enganando a mulher. O tempo todo. Né? Eles estão o tempo todo armando. E aí o Sensei Boto armou pra mim. Mas como eu nunca confiei em ninguém, <laughs> eu não confio mesmo, né? É, meus sete escorpiões me protegem. Eu nunca confiei totalmente né, no Sensei Boto. Eu nunca confiei nele. O que eu falava era o que era público, era o que ele podia saber. Então, tanto faz, eu não caí na, na armadilha dele, né? Porque ele armou uma armadilha para mim, se, botou. se fez de meu amigo, ficou muito tempo me dando aula. E ele tava querendo o que? Armar. Ele queria que eu tivesse alguma coisa com ele, para ele espalhar para todo mundo, sei lá, entendeu? Pra ele me sacanear. E eu não tive nada, né? Com ele. Ele tentou, e ele tentou bons, uns bons meses, né? Ele tentou, fez de tudo. E aí faz sentido, né? O jeito que ele ficava. É, quando eu saía do carro, ele ficava meio que parado, esperando eu ter uma reação. Aí eu ia embora. <laughs> ele armou para mim. Não né? sei se botou armou pra mim. Ele amou. Ele queria que essa, sei lá, tipo, que eu fosse mais uma conquista deles, né? Dele, né? ele faz mulher de trouxa, né? Mulher serve para elevar o ego dele. Como eu não entrei nessa, ele ficou desesperado, né? Quando eu cortei ele, porque eu percebi que ele era um homem tóxico, tá? E que ele tava querendo me sacanear, eu percebi. Então aí. A minha listinha dele já estava grande, tá? Porque a gente vai, eu vou deixando, né? Eu, eu, sou, eu tenho um hábito assim, eu vou deixando, eu deixa, deixa, deixa ele que ele vai se enfurcar. Eu fui deixando, eu já tinha percebido que eu tava me sacaneando, né? Mas eu deixei. Eu fingi que eu tava na dele, né? Conversando, rindo e tal. Eu fui deixando, mas a lista dele já tava grande, né? Eu já tava muita raiva dele. Muita raiva mesmo, do que ele tinha feito, né? Do que ele tava fazendo. Eu não fiz nada, não fez nada. Mas assim, coisinhas, né? que ele ia falando, o que ele fazia com as mulheres, sabe? Tá? Isso foi me enchendo o saco, né? Minha lista com ele foi ficando grande. Aí, uma hora, eu explodi. Eu explodi com ele. Falei tudo que eu tinha pra falar, né? O que eu pensava dele. Falei bastante coisa, hein? Deve ter ficado bem mal. Não sei. Acho que ele não... Acho que ele não tem evolução, né? Pra entender o que eu falei pra ele, realmente. Mas eu falei bastante coisa pra ele. E aí, ele veio correndo no dia seguinte no dojo, né? Pra tentar recuperar. Ele veio tentando tentar me enrolar, né? Que ele tá acostumado a fazer isso com as mulheres, eu cortei ele. Eu cortei ele como sensei, né? Primeiro. Porque não dá, né? Não dá pra ter um sensei desse. <laughs> é quem tem que ser sensei dele, sou eu, né? Tem muito mais moral que ele. Ele não tem moral pra ser meu sensei. Ele não tem. Então, eu cortei ele. Primeiro eu cortei ele como sensei, depois eu cortei como amigo, né? E é isso. Mas assim, os homens vão tentar te sacanear. Te sacanear eles vão tentar te sacanear tá? a maioria das mulheres cai cai né vê lá aquele homem bonito musculoso né tipo você se você botar homem bonito né bonitão olhão azul essa minha as mulheres ele usa a beleza dele tá Pra sacanear as mulheres a lábia dele conversa muito ele vai te enrolando, né então homens como sem ser Sensei sem ser grosso são homens sociopatas eles fazem mal para mulher eles não estão interessados na mulher né eles querem sacanear as mulheres. É diferente, tá? Então, eles vão fazendo, né? Mal das as mulheres, sacaneando. Tô... Então, aí... E como, né? Eles viram que eu não caí em armadilha nenhuma, eles me tiraram. <laughs> eles tentaram um monte de armadilha, né? No, no, no Ninja Fake também. E eu não caí. Então, eles atacam e atacam baixo, né? Atacam fazendo cyberbullying, né? Fazendo difamação, assim, eles atacam baixo, né? O homem, quando ele junta, quando ele, ele junta num grupo, ele junta em grupo, ele não ataca sozinho, né? Eu ataco sozinha, entendeu? Eles não, os homens atacam em bando. É boiada, tá? É assim, é boi de piranha, é boiada, tá? Então eles aí eles atacam junto, você. Tá? É assim. É, nas artes marciais você consegue conhecer bem os homens. Bem, bem mesmo. Aquele homem que tá dormindo com você. Ele não é desse jeito, tá? Mas nas artes marciais você vai conhecer ele bem. Você vai ver como é que eles agem. Eles são perversos. Os homens são perversos. Por isso que a mulher não pode ter dó. É, eu fui ter dó aí do Saint-Henrique São si Grosso, que agora tá dando um de Batman. <laughs> ele tá mais pra Coringa, tá? <laughs> tá mais pra Coringa. Eu fui tentar ter dó do Saint-Henrique si grosso porque eu não sou sociopata, tá? Eu tenho dor dele realmente, né? Eu tenho. Se ele saiu do Aikido, né, por algum motivo, por causa de mim e tal, realmente eu fiquei mal. Não era para ter saído assim, né? Eu nunca quis que ele saísse do Aikido. Eu nunca quis. Eu quis apenas que ele melhorasse, que ele que ele pagasse pelo que ele fez para mim, tá? Mas não saí do Aikido. Então eu fiquei mal, né? Eu falei: Nossa, eu não quero ter prejudicado uma pessoa, né? Porque eu não sou que nem ele. <laughs> eu nunca faria com ele o que ele fez comigo, tá? Mas eu não sou sociopata. Se esse Henrique você é sociopata, né? Ele é um homem frio, ele é um homem problemático, né? Então, eu, eu realmente propus. Sim, se um dia ele quiser conversar comigo, tranquilo, tranquilo, converso com ele bem, né? É claro que eu vou ter que ficar com o pé atrás, porque ele não é confiável. Ele não é um homem confiável, não é medo, é precaução, né? Ele já tentou me derrubar duas vezes. Ele já tentou me derrubar duas vezes. E aí eu falei pra mim mesmo, no clube, né? No clube que ele tentou me derrubar a segunda vez. Eu falei, ele não vai me derrubar a terceira. Então, assim, ele é um homem, assim, perigoso. Ele é dissimulado, ele é falso, ele é hipócrita, ele é mal resolvido, né? Um homem mal resolvido assim é um problema. <laughs> né? Ele sacaneia as mulheres. Você não gosta de mulher. Ele realmente não gosta de mulher, tá? Você percebe. Você percebe então é... então você vai encontrar homens assim muito problemáticos né nas artes marciais homens problemáticos que têm relacionamentos difíceis com as mulheres eles são homens que não querem sair do armário e não saem entendeu homens bem problemáticos né nas artes marciais porque é. o então, machismo ele quanto mais machista o homem mais problemático ele é tá <laughs> bom é isso gente a gente vai falar mais Eu vou contar outras histórias mas de uns personagens assim Interessantes e que tem a ver e que aparecem no nosso dia a dia, tá? É isso, gente. Até a próxima.